ata da 4ª reunião extraordinária da Câmara Municipal de Manga, aos 18 dias do mês de julho de 2018, a 4ª reunião extraordinária da Câmara Municipal de Manga, escolamento de antecipamento da parcela 13º salário dos vereadores de Manga para o exercício de 2018. De antecipamento de parcela 13º salário do vereador para o exercício 2018. Escolamento e antecipamento de parcela 13º salário dos vereadores de Manga para o exercício de 2018. O mesmo foi aprovado por unanimidade. Ata da 4ª reunião extraordinária da Câmara Municipal de Manga, aos 18 dias do mês de julho de 2018, às 9 horas no plenário João Francisco Bernardo, realizou-se a 4ª reunião extraordinária da Câmara Municipal de Manga, sob a presidência do excelentíssimo senhor presidente João França Neto, iniciando o primeiro secretário, Anderson César, começou a secretariar os trabalhos, procedendo à chamada dos senhores vereadores. Após a chamada, o presidente confirmando quórum regimental e, em nome de Deus e do povo de Manga, declarou aberta a sessão, observando a ausência justificada do vereador Vilar Amaro Alves e da vereadora Cassina Rodrigues de Souza, sendo eles devidamente convocados, dado prosseguimento, solicitou a todos os vereadores e demais pessoas presentes que ficassem de pé para junto rezar o Pai Nosso e a Ave Maria. Continuando, o presidente anunciou a pauta da primeira parte da sessão com o seguinte expediente: leitura da ata da reunião anterior, leitura de convite ofício recebido e apresentado de proposições e comunicação da Câmara. Após anunciou a pauta da primeira parte da sessão, o primeiro secretário, Anderson César, realizou a leitura da ata da reunião anterior, que depois de lida foi colocada em primeira, segunda e terceira discussão. Não havendo fala em discussão, depois foi colocada em primeira, segunda e terceira votação. A mesma foi aprovada por unanimidade. Passando para a comunicação da Câmara, o secretário realizou a leitura dos pareceres da Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação, sendo um deles sobre a emenda modificativa número 3/2018, da substitutiva número 2 do projeto de lei número 4/2018, que dispõe sobre a diretriz orçamentária para o ano de 2018, e as outras sobre o projeto de resolução número 3/2018, que dispõe sobre escolamento de antecipamento da parcela 13º salário dos vereadores de Manga para o exercício de 2018, sendo tais pareceres favoráveis às proposições. Realizou a leitura dos pareceres da Comissão de Finanças, Orçamento e Tomada de Conta, sendo um deles sobre a emenda modificativa número 3/2018, do substituto número 2 do projeto de lei número 4/2018, que dispõe sobre a diretriz orçamentária para o ano de 2018. E o outro sobre o parecer sobre o projeto de resolução número 3/2018, que dispõe sobre o esclarecimento de antecipamento de parcela do 13º salário do vereador para o exercício 2018, sendo tais pareceres favoráveis às proposições finalizadas. O expediente, finalizando o expediente, o presidente anunciou a pauta do ordem do dia com a seguinte matéria: discussão e votação do substitutivo número 2 do projeto de lei número 4/2018,
que dispõe sobre a diretriz orçamentária para o exercício de 2019 e das outras providências. A sua emenda modificativa número 3 de 2018 e a discussão e votação do projeto de resolução número 3 de 2018, que dispõe sobre o escolaramento e antecipamento de parcela 13º salário dos vereadores de Mando para o exercício de 2018. O substituto número 2 do projeto de lei número 4 de 2018 e sua emenda modificativa número 3 de 2018 foi colocado em primeira, segunda e terceira e última discussão. Não havendo fala em discussão, colocou em primeira, segunda e terceira e última votação. O mesmo for aprovado por unanimidade. O projeto de resolução número 3 de 2018 foi colocado em primeira, segunda e terceira e última discussão. Não havendo fala em discussão, colocado em primeira, segunda e terceira e última votação. O mesmo foi aprovado por unanimidade. Passando para as considerações finais, e não havendo uso da palavra pelos vereadores, o presidente declarou encerrada, declarou entrada do recesso parlamentar das atividades legislativas da Câmara. Agradeceu e desejou positividade a todos e declarou encerrada a sessão. Nos termos regimentais, nada mais havendo a tratar, eu, Anso César Ramos, primeiro secretário da mesa diretora desta casa, lavrei presente ata, que depois de lida, discutida e aprovada, será assinada por mim, pelos presidentes e demais vereadores presentes. Plenário João Francisco Bernardo, aos 18 dias do mês de julho de 2018.